Sam, mas eu dou dodge das balas, facadas, snakes e tudo o que vier. A minha mente tá do tipo Xavier. Não sei se é do meu foco fixo ou se é do puto já saber onde encaixar o pé. Ei, tenta correr mas não podes, vou atrás do money e joga-te e podes. Sou sempre a subir, não importa umas odds. Putos à toa, não passam dos buzz off. Não fazem ideia do que a vida costa. Já falo com o sistema, mas pá, aproximas delas, levas L bitch like wow. Dê-lhes os meus preços e em troca.